Em 14 de janeiro de 1973, há 50 anos atrás, durante o magnífico show Aloha from Hawaii, Elvis disse algumas palavras maliciosamente. Elvis cantou Suspicious Minds, o maior sucesso de Elvis no final dos anos 60. É interpretado em uma posição diferente na setlist do que de costume. Elvis demonstra intensidade na apresentação, embora já tivesse confessado não gostar de render a música à época. Talvez em alusão ao momento difícil de seu relacionamento com Priscilla, ele adiciona um comentário sarcástico no final da parte lenta da música. Porque, querida, você sabe que eu nunca menti para você. Não, não muito. Quando faz já seu lendário apoio de pernas mais à frente, a jumpsuit pesada e apertada lhe faz trocar a letra original. Espero que essa roupa não rasgue, oh baby. E a mulherada endoidou. Entre movimentos pélvicos e interações com fãs, esse é um dos pontos mais altos da noite.